Okay, coming up in basically 1 minute, there is nothing new under the bright sun to be said about them. You're going to get Azymuth for an hour in the boiler room at Dekmantel in Sao Paulo. Hang on, and then you'll get one of the best bands in the world. Cool. Rapaziada, tremendo prazer estar aqui com vocês. Vou mostrar aqui o trabalho nosso de 45 anos quase. Ai, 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 ai. Obrigado, valeu, espero que vocês curtam. Essa primeira música chama-se Clube Marrocos. A segunda é In My Tree House, Minha Casa na Árvore. The book.
A próxima música nós vamos contar com vocês para cantar junto. Para suave, suavizar e a gente flutuar. Depois a gente entra na porradaria de novo. Ares do passado. Ares do passado. Thank you.
We'll be right back.
Obrigado. Alex Malheiros, baixo. Kiko Continentino, teclado, skipper. Ivan Conte, mamão, bateria. Obrigado. Azymuth. Azymuth, acústico. We'll be right back.
A próxima música que nós vamos tocar chama-se Vila Mariana. É a nova que nós fizemos quando estávamos lá em Vila Mariana fazendo um ensaio. Então vamos para acalmar um pouquinho e depois a gente dá uma descarga e vai embora. A gente volta pro acústico. Thank you.
Thank you.
Muito obrigado. Azymuth, obrigado. Valeu, galera. Juju, tem aí.